A Reta 2 é a nova tendência em retas Direct Drive. Equipada com motor Servo Direct Drive, com posicionador de agulha, a Reta 2 proporciona economia de energia de até 70%. Além de dar a condição do operador escolher a parada da agulha em cima ou embaixo, de acordo com a sua necessidade. O grande diferencial da Reta 2 é o sistema de corte automático, que auxilia o operador na finalização do processo de costura, proporcionando economia de linha durante a operação.